O seu nome? Ellen. Ellen, você autoriza o vídeo, Ellen? Autorizo. Certo. Ô, Ellen, fala uma coisa. Você vai perceber agora, Ellen, ó, que você fica bêbada, tontinha. Tudo bem, Ellen? Opa, tudo bem? Você consegue falar? Você consegue falar, Ellen? Consigo. Fala uma coisa, foi vinho que você bebeu? É? Fala outra bebida que você gosta, Ellen. Ascov. Agora o gosto de Ascov. Ai, que da hora! Ai, que louco! Ascov. De morango. Ascov De morango não. Qual que você gosta? Fala qual que você gosta. É o roxinho. Agora você não tá mais bêbada. Nossa, foi longe, hein, fia? Hipnose e sensações, pessoal. Nelson Youssef fazendo mais uma hipnose aqui com a Ellen. Primeira vez no meu canal. Agora o gosto de Ascov, né? Ó. O que foi? Eu gosto de Ascov. Você gosta? Mas qual que é o que você gosta? Quando você olha pra É cara dele, o você de vai sentir frutas graça. roxas. E você deu uma O gosto risada, vem você na olha boca pro lado, agora, ó. Mano, você é muito sem E aí? graça, eu rachei o vídeo. Deu uma vontade. Sensacional. Fala uma comida que você gosta. Você gosta muito, assim, a primeira que veio na cabeça. Qual que você gosta? Feijoada. Ixi, olha o gostinho, ó. O cheiro primeiro. E o gosto. Ei, maravilha. Que louco! É maluco, né? É isso aí, pessoal. Hipnose é assim. Hipnose, o que você tiver no seu subconsciente, ele traz com o olho aberto, com o olho fechado, né? Muito bom, né? Olha que legal agora. Fecha o olho. O seu olho agora fica colado. Olha que legal. Tenta abrir. Esquisito, né? Mas na hora que você mostrar a língua, o seu olho abre. Muito bom, né? Fala uma coisa, imagina um som aí que você gosta, uma música. Imagine Dragons. O volume da música, o volume tá aqui no seu braço, tá? A música vai começar a tocar no seu ouvido. Eu vou aumentar o volume, tá? Vai aumentando, aumentando o volume. O que foi? Tá alto. Tá muito alto? E agora? Não, tá alto ainda. Tá alto? Agora tá bom. E tá tocando a música que você curte? Tá. Legal, né? Eu vou abaixar o volume, tá? Agora pensa em outra que você gosta. Tá. Vai tocar desse lado aqui, ó. Eu vou aumentar o volume, tá? Pra você curtir. Tá curtindo? Tô. É esse som? Tô. Tá muito alto? Tá. Tá muito alto? Tá muito alto. Tá, então abaixa aí o tanto que você quiser. É isso mesmo? Aham. Isso, agora o som passa. Pode abaixar o braço? É isso aí, galera. Mais uma hipnose aqui. Fantástica. Gostou? Gostei. Demais, né? Fica mais engraçado agora. Vai rir mais, ó. Quanto mais rir, dói a barriga, ó. Começa a doer a barriga lá. Agora dá vontade de fazer xixi, ó. Agora passa. Fala também, eu não sei como que é. Ai, que estranho. Mas é bom? É bom. É isso aí, galera. Fico por aqui, Nelson Youssef. Até a próxima.